Vamos fazer companhia o advogado e ex-secretário de Segurança Pública de São Paulo, Eduardo Mulaer, e o coordenador do Grupo de Análise Internacional da USP, Ricardo Semes. Mande a sua pergunta aos nossos comentaristas através do WhatsApp, o número você vê aí na tela, e também por meio do Twitter e do Facebook do Jornal da Cultura. As medidas do governo para reduzir impostos não têm sido suficientes para diminuir o impacto dos tributos. Este ano, a arrecadação já ultrapassou R$1 trilhão. Açúcar, feijão, arroz. Com pouco mais de R$500, dona Marineide encheu a despensa. O que assustou a dona de casa foi ver quanto pagou de impostos. Mais de R$150, um terço do total da compra. Muita economia tu teria feito com esses R$150, daria para comprar bastante coisa, né? Um problema também para quem está do outro lado do balcão. Neste açougue, o alto valor dos impostos refletiu nas vendas. Quem comprava, um exemplo, comprava 1 quilo, começa a comprar 750 gramas. Já começa a diminuir um pouco, porque também cai no bolso deles. O peso dos tributos não aparece na balança, mas eles estão aqui. E apesar das desonerações feitas pelo governo nos últimos anos, a arrecadação de impostos no Brasil não para de crescer. Os pacotes de redução e isenção de impostos implantados desde 2010 tiveram um impacto este ano de mais de R$112 bilhões aos cofres públicos. Mesmo assim, o contador do impostômetro não para de girar. O painel já passou de R$1 trilhão e 100 bilhões. No ano passado, o governo só conseguiu chegar a esse número no dia 24 de setembro, ou seja, 20 dias depois. Este professor de Direito Tributário explica que a fiscalização da receita, programas de refinanciamento de dívidas e até a inflação contribuem para o aumento na arrecadação. Se eu pago por um celular esse ano R$1.000, o empresário que me vende esse celular, ele paga a carga tributária sobre R$1.000. Com a inflação e a elevação do preço desse celular para, por exemplo, R$1.200, o mesmo tributo incidente sobre esse preço vai ser maior. A arrecadação, ela naturalmente vai crescer. No nosso portal, se você quiser acompanhar aí o impostômetro, cmais.com.br/jornalismo, você tem lá o impostômetro computando o tempo inteiro, né, Semes? Com agilidade, uma rapidez tremenda, né? Semes, quando o governo desonera um setor, ele faz os cálculos para compensar no aumento das vendas, não é isso que ocorre? Boa noite. Boa noite, William. Exato, eu acho que o governo tem estratégias diferentes em termos de desoneração, dependendo para objetivos diferentes. Então tem uma parte da desoneração que é feita com base nesse cálculo mesmo. E ocorreram algumas vezes nos últimos anos. O governo calcula, junto com o setor privado, qual seria o impacto da redução do imposto na venda final daquele produto para checar se aquele produto vai aumentar mais do que proporcionalmente a redução do imposto, que no final dá uma arrecadação maior para o governo do ponto de vista absoluto, ainda que proporcionalmente diminua. Então esse é um tipo. Tem outro tipo de desoneração, é que é no sentido de incentivar o crescimento da produção independente do volume de arrecadação. Então, por exemplo, você quer melhorar o acesso da população a remédio. Você baixa tributo de remédio. Então você tem, não é que você ganha do ponto de vista de arrecadatório, mas você ganha do ponto de vista de melhorar a saúde pública, as pessoas ficam menos doentes e no final você vai ter menos gasto com saúde. Então você tem um retorno para o Estado, para o governo, indireto, não diretamente tributário, mas reduzindo o custo de saúde. Então tem diversas estratégias. Agora, o ponto do aumentar a arrecadação anualmente, ele é uma somatória de fatores. Uma, acho que a matéria já indicou, a própria inflação aumenta do ponto de vista do nominal, né, a arrecadação. O segundo é o crescimento econômico. Se o país está crescendo, a arrecadação tende a crescer junto. E terceiro, William, é o processo de formalização da economia. Talvez nos últimos 20 anos, o fator mais preponderante nesse processo é a formalização. Então, por exemplo, você pega o nível de trabalho informal que existia no Brasil há 20 anos atrás, 40% da mão de obra. Hoje você tem uma redução drástica, hoje deve ser 20% que não está formalizado. Significa que você tem 30% da mão de obra pagando imposto que antes não pagava. Mesma coisa se formalizar a empresa, o sujeito não recolhia. Então eu acho que o que mais explica esse crescimento sustentável durante mais de 20 anos no Brasil é a formalização da economia. Mulher, ninguém aguenta esse número de impostos cobrados no Brasil, não tem sentido isso. Não tem sentido mesmo. O grande problema é assim, todo mundo sabe que precisa de uma reforma tributária. O grande problema qual é? Primeiro, inventam várias soluções de reforma tributária, mas o governo quer fazer reforma tributária sem perder a arrecadação.
Então eles querem ter essa fonte de recurso para gastar, às vezes até para desperdiçar, porque na verdade há um gasto irracional do dinheiro público arrecadado através de imposto. Com esse volume de dinheiro, daria para fazer obras, investimento em inúmeras áreas, com um progresso considerável. E, no entanto, não se vai para frente, porque isso é desperdiçado e ninguém quer abrir mão de arrecadação.